Amigas e amigos, vim fazer contigo uma sobremesa, pudim de geladeira que não vai ao forno. Fica comigo, acompanha o passo a passo, comenta, compartilha, curte e se inscreve no canal se tu não for inscrito. Clica no sininho para receber as notificações e ficar por dentro dos assuntos aqui do canal. Vem comigo no passo a passo, acompanha o vídeo. Eu estou aqui com todos os meus ingredientes separados. Tenho ali azeite para estar untando a forma, aqueles copinhos americanos de chocolate, uma caixa de leite condensado, uma caixa de creme de leite, raspas de chocolate ou você pode estar usando granulado, fica ao seu critério, um sachêzinho de gelatina em pó. Antes de você fazer a receita, você hidrata a sua gelatina conforme está descrito na embalagem. Ok, a minha já está ali hidratada, então vem, segue a receita. No liquidificador você vai estar colocando o leite condensado. Creme de leite, você vai estar batendo por 5 minutos. Agora você vai adicionar a sua gelatina hidratada. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by the water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by the stream of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Bata por mais alguns minutos. Are you with me? Tá? Vamos para a receita. Prontinho. Agora você vai pegar o azeite e vai untar a sua forma. Para quando você for desenformar, tirar da forma e ajudar, né? Sair com facilidade, tá? Então você pega o pincel. Depois eu vou colocar agora eu coloco os chocolates. Como eu falei, você pode estar usando o granulado, né? Fica legal. Os chocolates aqui, tá? Fica assim, ó. Aí coloca o preparo aqui dentro. Prontinho, prontinho. Fica assim. Agora você leva a geladeira por 2 horas, tá? Depois é só desenformar. Eu vou levar a minha geladeira, depois eu desenformo e mostro pra vocês como ficou, tá certo? Até já!
Chegou a hora de desenformar o pudim. Vem comigo. Vou soltar aqui, ó, as laterais, tá, ó. Animação, que negócio gostoso. Animação, que negócio vai dar certo. Então, soltou finalmente. Uau! Chocolate com condensado. Você tira, ajeita, né? Olha isso! Uma delícia! O chocolate. Agora é só degustar maravilhosamente. Vou partir aqui, ó. Vocês verem. Um pedaço que eu sofri de Deus, né? Tem que provar esse negócio aqui, né? Pra gente comer. Que delícia! Que tal? Então, pessoal, essa foi a receita de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei. Se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito. Clica no sininho para ficar por dentro das notificações, tá? Até o próximo vídeo. Tchau! Vamos provar, né? Vamos provar.